Thiago, resultado importante, vitória com 2 gols de vantagem. Queria que você fizesse aí sua análise desse jogo e a importância desse resultado no jogo de ida. Foi um jogo muito difícil. A gente estava jogando no campo do Novo Mundo. Sabíamos que eles iam vir para cima, buscar o resultado. Mas a equipe se comportou bem e fizemos um resultado importante pro jogo da volta. Agora, pro jogo da volta, qual que é a postura que o Vasco deve adotar, sabendo que tem a vantagem e que joga em casa? A gente não pode recuar, não pode deixar de jogar, não pode esperar o Novo Mundo jogar. A gente vai ter que jogar do mesmo jeito para buscar um resultado importante novamente. Perfeito, muito obrigado e boa sorte. Obrigado. Vitória de 3-1, queria que você fizesse pra gente aí a análise desse resultado e a importância de uma vitória como essa no jogo de ida. O jogo não foi fácil, né? A bola tava difícil de entrar. O time dos caras muito raçudo, marca em cima, jogo pegado, mas na qualidade a gente conseguiu fazer uns 3 gols no contra-ataque aí. Agora fica pro segundo jogo, mas acho que a vantagem de 3 gols tá bom, né? 2 na verdade, né? Tá boa a vantagem, mas tem que chegar no outro jogo, boa cabeça no lugar e fazer mais gol, né? Porque se ficar dependendo do resultado de jogo passado, já viu, né? Então muito obrigado e boa sorte agora no jogo de volta. Obrigado. Valeu. Gabriel, não é o resultado esperado pela equipe do Novo Mundo. A equipe acabou saindo na frente, mas com um mau segundo tempo acabou perdendo pelo placar de 3-1. Sua opinião, o que faltou para a equipe do Novo Mundo acabar conseguindo um resultado melhor na tarde de hoje? No primeiro tempo faltou o Gar, né? Faltou o Gar. A gente olhou quase o tempo todo, o time da gente olhou o outro time jogar. E o principal erro da gente foi esse. Jogamos recuado em casa, né? Esse foi o principal erro da gente. Mas agora é trabalhar e tentar buscar o resultado na casa deles. E como conseguir esse resultado, né? Agora um jogo de volta que precisa vencer pelo menos 2 gols para levar a decisão para os pênaltis. O que o Novo Mundo deve fazer agora no jogo de volta? Jogar ofensivo, né? Ofensivo, mas não ir no desespero, né? Tem que ser ofensivo, mas também tem que saber defender. E no decorrer da semana a gente vai trabalhar isso. Agora eu tô aqui com o Arnael, destaque do Novo Mundo. Resultado que não era o esperado, né? O que faltou, na sua opinião, pro Novo Mundo conseguir um resultado melhor aqui na tarde? O time nosso faltou vontade de jogar contra a equipe que é superior a nós. Mas nós com o campo favorecido a nós, dava pra vencer, só no resultado na frente. Mas eles saíram com a vitória no erro nosso. Mas o jogo de volta na casa deles, nós vamos reverter o resultado, se Deus quiser. É a mesma pergunta que eu fiz pro Gabriel, como reverter agora esse resultado, né? Precisa marcar, a equipe hoje de certa maneira até criou, mas acabou não conseguindo aproveitar essas oportunidades. O que fazer de diferente agora no jogo da volta para conseguir a tão desejada classificação? É fazer o que o time nosso é. É um time de pessoas que jogam bola, que busca resultado, que batalha, time de união. E jogar o futebol que a gente sabe jogar e marcar os gols em cima deles, na casa deles, e sair com a vitória. Certo, então muito obrigado e boa sorte agora no jogo de volta. Obrigado.